que eu toco, né? O Zé Rusga eu toco. Quem? O Zé. Não sei, se calhar com o Papo Falou no aqui dele. Estão a organizar ali o Reinaldo. Isso é o grupo deles. É. Não, eu esqueci do GR do Reinaldo. Os caras da Amadora, falava isso aí. Devem representar a Freire. Não toca.